Boa noite, pessoal. Primeiramente, muito obrigado a todos vocês terem vindo aqui ajudar essa causa tão legal que é a Doidance, que o pessoal da BAN e tanta gente da cena eletrônica tá se reuniu aí, tá ajudando. Acho muito legal. E bom, vamos começar, né? Eu não sei por onde começar. Bom, meu nome é Vitor, como vocês devem saber já. E cara, eu pensei quando o Ban veio conversar comigo, né? Ele veio falar, pô, mandou o vídeo e tal, todo o pessoal da cena tá se reunindo para ajudar. Falei, bom, vou fazer um negócio que vai me tirar da minha zona de conforto. Como eu falei para vocês que estavam aqui antes, eu sou uma pessoa muito tímida, então pra mim é um puta desafio estar fazendo isso aqui. Mas eu acho que é muito importante, porque tanto vocês que vieram pra cá, como o pessoal que tá em casa assistindo, eu acho que, graças a Deus, hoje em dia a tecnologia nos permite fazer isso e a gente consegue compartilhar um pouco do tudo que a gente sabe para as pessoas, que eu acho importante. Acho que a sabedoria ela só é válida mesmo quando ela é compartilhada, né? Porque senão não faz muito sentido. A gente está aqui, acho que, para ajudar o próximo e não para guardar tudo para si mesmo. Acho que isso é uma coisa muito importante. Bom, vamos lá. Esse workshop vai ser sobre produção de música eletrônica. Eu não sei por onde começar. Como vocês podem ver aqui na tela, eu trabalho com o Logic Pro 10.2, ponto alguma coisa, que eu já não sei nem qual mais que está. É o X, mas é o 10.2 ponto something. E é basicamente isso, não sei. Eu pensei em fazer... Eu fiz recentemente um bate-papo lá quando rolou o RMC com o Léo Janeiro. E ele fez uma coisa que foi mais legal, então é uma coisa que vai ser mais... Eu pensei em fazer uma coisa mais interativa. Eu vou falar um pouco, aí, pô, tem um microfone aqui. Pessoal que tiver dúvida, pergunta, qualquer coisa. Qualquer pergunta, nenhuma pergunta é à toa. Se vocês tiverem, que eu souber, eu puder ajudar, eu tô aqui. Então, hoje eu vou ser mais um grande tirador de dúvidas. Qualquer pergunta, né? De produção, obviamente, né? E, bom... É isso. Obrigado a vocês também por terem vindo. Alex Calil, Carlos, os meus anjos da guarda. E depois aqui, pessoal de casa, a gente vai estar fazendo ali embaixo, eu, back-to-back eu, com o Calil e com o Alex, das 9 às 11. Então, bom, vamos lá. Eu vou falar um pouquinho de como eu começo fazendo as músicas. Vamos lá, não tem um jeito mais simples do que mostrando pra vocês. Primeira coisa, eu vou fechar aqui, lógico. Eu abro um arquivo novo, normal. Se eu estiver indo muito rápido, vocês me falam, tá? Porque eu geralmente faço tudo muito rápido e eu acabo, né, às vezes não deixando vocês acompanharem direito. Então, se ficou alguma dúvida, levanta a mão, fala, ó, tal, puta, como é que você fez? O que você fez aí? Mais fácil. Bom... Eu começo sempre criando um software instrument, que é um canal de MIDI. A gente cria. E bom, eu vou abrir um kick. Que eu acho que, né, precisa de uma marcação. Eu tenho alguns kicks aqui, né? Vamos lá, vou botar um que eu gosto bastante, pra ficar fácil.
Bom, beleza, bonitão. Sempre confiro uma coisa que é muito importante aqui na cabeça do Kiki pra ver se ele tá batendo, se não tem nenhum gap. Porque isso depois faz a música sambar. Eu já passei por isso algumas vezes. Terminei a música e falei, puta, mas tem uma coisa estranha. Eu fui ver o que que tava fora do lugar. Acontece. Belezinha. Bom, vou botar o BPM aqui. Como eu sou frito, eu vou botar 128. É, acho que ninguém tem um problema com isso. Vamos lá. Edito o kick. Eu gosto de fazer um fade out. Como muitos de vocês devem ter percebido, eu mudei muito o tipo de som que eu faço. Eu fazia um som mais eletro, minimal, enfim. E agora é uma coisa mais techno. E eu acho que uma coisa que é muito importante no techno mesmo é o kick. O kick grande, longo, com um decay grande, que eu gosto. Eu só faço esse fade out no final pra não ter nenhum clique, porque depois, quando você vai juntando um monte de clique na música, vai ficar tudo, pode ficar uma bosta. Então, não é o que a gente quer. Faço um folder, não sei se... Quantos de vocês aqui usam Logic? Um, dois. Só? Nossa. Bom, beleza. Putz, então acho que eu vou ter que aprender o live pra poder ajudar vocês. Quem produz aqui? Qual que vocês produzem? Live? Todo mundo fazendo live. Fruit Loops? Alguém de Cubase? Cubase. Caramba, Cubase e Logic estão ferrados. Pô. Tudo bem, tudo bem. É, galera, então acho que... Né? Vamos encerrar aqui. Vamos lá pro set. Brincadeira. Bom, muito simples. Eu vou mostrar o jeito que eu faço. Se vocês tiverem dúvidas de qualquer coisa, estamos aqui. Fiz um kick 4x4, que não é segredo para ninguém. Super simples. Como esse kick tem um decay grande, eu raramente faço um bassline. É, se eu quero fazer um bass, eu encurto um pouco o... Deixa eu abrir aqui. Aqui, ó. Eita porra. Se eu quiser fazer um bassline, por exemplo, acompanhar, eu vou encurtar aqui, porque senão as ondas mais graves vão embolar. Isso, né, não é legal. Na mix no final ali não é muito legal. Então, bom, é basicamente um jeito que eu faço. Fazer um groove de bateria, mas bem rápido aqui. O Logic, ele infelizmente não é como o Live, como vocês estão acostumados, que você faz assim tudo muito rápido. Você bota um negócio aqui e, putz, já tá com a música quase pronta. O Logic demora um pouco mais. Então, por favor, tenham paciência. Pra fazer a maior parte da minha bateria, pra alguns kicks também, eu utilizo esse negocinho aqui que vai abrir agora. Esse cara, que se puder abrir, abriu. Punch Box. Recomendo muito esse negócio. Ele, na verdade, ele é um bass drum synthesizer, ele é um synth de kick, de bass drum. Só que eu raramente uso ele pra kick. O que que eu faço? Eu uso muito, é engraçado falar isso, mas eu uso muito essas, porque assim, ele tem, como vocês podem ver aqui, eles têm três camadas antes do kick. Tem o click, o top, o tool e o kick em si. Eu uso muito tops, o que que ele é? Você tem aqui, tá vendo? Tem hi-hats, tem claps, tem percussão, tem barulho, synthetic, qualquer porra. Que são camadas que eu uso. Então, geralmente, alguns dos meus hi-hats... Ah, doeu o ouvido esse, hein? Deixa eu baixar o volume aqui, senão vocês vão ficar surdos. É um 909 clássico, mas eu gosto muito do timbre, que ele já tem uma certa... Sei lá, um punch a mais. Não sei o que ele tem, mas é muito bom. E também tem esse cara aqui no... Puta, não sei por que o mouse não tá aí, mas tudo bem, gente. Na verdade, eu tô com o meu mouse aqui, ó. Ixi, ele some. Bom, vou mostrar pra vocês que é mais fácil. Aqui no limiter. Esse limiter, ele é muito bom. Olha, ele vai girar o knob ele sozinho, tipo fantasma, tá? Então, olha, é um hi-hat bem bom. Então, eu vou gravar aqui. Não sou muito bom com isso, mas já gravei. Kick e um hi-hat. Basicamente, eu começo a música geralmente assim. Sim? Você pega o seu microfone. Acho que é melhor você ficar com o microfone, porque o pessoal de casa não vai ver o que você tá falando. É isso, né? Liga ele aí e deixa ele baixinho. Enquanto isso, eu vou
passar pra áudio esse negócio aqui rapidão, já que ninguém mexe com lógica, ninguém vai saber. Ó, esse é o hi-hat. Hi-hat da ban. É, eu tava perguntando se bateria, mas assim, você tem costume de modular o timbre? Ou normalmente você mexe só um negocinho ou outro pra... Você quer ou... Se é muito comum, assim, você sempre, sei lá, faz do zero, assim, molda o timbre inteiro? Depois que eu descobri esse cara aqui, que é o Punch Box, eu raramente tenho usado loop. Eu não... Antigamente eu gostava de usar loop, assim, não recomendo a ninguém que tá começando a usar loop, porque eu acho que é tipo, como dizem em inglês, cheating, é tipo, é muito fácil. Não, é roubar, tipo, quando você tá jogando videogame ali, você usa Game Shark, o Clapausos, exatamente. Então é tipo o Clapausos. Então... É, mas sim, geralmente eu modulo pelo menos uma equalização. Eu já vou chegar aí, eu ia mostrar aqui pra vocês uma coisa que eu faço umas vezes, que eu gosto muito na bateria botar distorção pra dar mais um peso, mais uma característica, porque muitas demos, inclusive, de muitos produtores que eu recebo, as músicas vêm boas, a ideia é muito legal, só que a timbragem obviamente é uma coisa que leva tempo pra você aperfeiçoar. Então, distorção na bateria é uma coisa que eu recomendo muito, mas tem que tomar cuidado também, porque dependendo da distorção que você bota, você pode ou cagar, obviamente, o timbre, mas às vezes a distorção, ela adiciona grave pro seu timbre. E sempre tem que cortar depois, porque depois você vai ficar adicionando tudo na mix, e aí fica aquela mix embolotada. Entendi. Tá? Bom, uma coisa que eu faço também, ó, pra quem usa Logic, olha, o bagulho tá bem aqui, não sei. Enfim, tá nessa parte aqui, ó. Que é... Isso eu acho que tem também nos outros programas, que é o Channel Strip. Que ele é... Basicamente, aqui estão os plugins que você insere nos canais. Então, eu sempre faço... Eu deixo no meu canal Master, mas eu deixo todos em Bypass. São os plugins que eu mais uso no dia a dia, vamos dizer assim. Tipo, o Reverb que eu mais uso, o Delay que eu mais uso, o EQ, a distorção, Sidechain, Filtro e é isso. É um template, é um template. É um channel strip, é um template de channel strip. É, pode ser. Que eu não sei como são bem nos outros, se você consegue fazer essa mesma coisa. Eu simplesmente copio. Por exemplo, ó, tá o hi-hat aqui. Um equalizador. Eu só copio, abro, tá aqui. Vou lá, equalizo, ó, que eu quero tirar o grave um pouco. Fiz um corte grave. Eu quero botar a distorção. Botei a distorção. Ó, aí vou lá, boto mais um aqui depois. Porque, ó, o que eu tava te falando agora, menino que tá no celular. Daqui a pouco eu vou fazer que nem os caras, né? Joga giz. Como você pode ver aqui, é a onda como era, é o gráfico como era antes da equalização. Então, o tanto de grave que tem aqui. Então. É sempre bom depois da distorção ou de qualquer efeito que você botar, sempre dar um check de novo. Mesmo se você equalizar antes, não tem problema. Ele é muito bom, eu só uso ele. Eu não gosto desse daqui que é o channel aqui do Logic, acho uma bosta, acho ele é muito ruim. Cara, o do Live ele é bem bom. O qual? Eu não sei te dizer, eu não tenho essa informação, mas o EQ do Live ele é legal, mas eu aconselho, se vocês puderem usar esse aqui, o Fab Filter Pro Q, ele é muito bom. Vamos lá, beleza, fiz o hi-hat, beleza, qualquer coisa aqui. Agora o que eu faria seria um groove de tons, que seria na verdade o meu baixo, o acompanhamento baixo, porque como esse kick ele já tem um decay grande, basicamente ele vai dar todo o grave que você precisa da música. Então eu boto um groove médio grave, vamos falar assim. Então vou fazer aquele groove mais clássico que todo mundo já conhece. Eu faço também com o Punch Box. Deixa eu coisar aqui. Como vocês podem ver, eu só uso dois plugins para fazer música, Punch Box e o Diva. Só isso. Obviamente eu tenho sintetizadores em casa, analógicos e hardwares que eu uso também. Mas virtual geralmente eu só uso esses dois. Com os plugins, né? Bom.
Eu acho que é esse daqui. Não. É esse. É esse. Todo mundo conhece esse grave, todo mundo já viu esse grave, todo mundo já fez esse grave, mas... Temos um groove. Isso já é suficiente pra fazer as pessoas dançarem, pra ser bem honesto. Uma coisa que eu percebi muito nos últimos tempos é... Menos é mais. Antigamente eu fazia músicas com 50 canais. As últimas músicas que eu tenho feito estão com 15. Então... É, por isso que tá uma bosta, exatamente. A intimidade é uma merda. Também te amo, Calil. É, eu acho que assim, foi uma coisa que eu percebi fazendo som com outras pessoas, principalmente com gringos, assim. É, eles usam muito o termo overproducing. É uma coisa que eu já fiz muito, que você acaba fazendo menos. É você refinar o seu som. Você... Por exemplo, você tem 10 canais de bateria. Uma que eu dou de dica. Putz, você fez uma puta bateria cheia, puta, tesão, beleza. Daí você dá, vai solando uma por uma. E depois vai tirando uma por uma e você vê qual que faz falta e qual que não. Isso é uma coisa muito interessante, porque às vezes a gente bota 3 pratos iguais e só um já é o suficiente. E às vezes se você botar aquele prato com um reverb bem baixinho, já faz o que precisa. Com o sidechain já era. Então, minimizar, maximizar, minimalizando, vamos falar assim. Então, tá. Beleza, eu vou passar pra áudio isso aqui também. Eu vou só fazer isso aqui rápido, não vou ficar enrolando muito isso aqui, não. Bom, beleza. No tom também, tudo eu boto equalização. Todos os canais meus têm equalização, porque... Também eu vou acabar falando um pouquinho de mix, que eu acho que é uma coisa importante, que todo mundo deve ter dúvida, que é uma coisa muito importante mesmo. E é uma coisa que, cara, eu já tô produzindo faz quase 11 anos e eu continuo aprendendo, então... Não é fácil. Mas o melhor instrumento é confiar nos seus ouvidos. E obviamente quando você tem, de preferência se você tiver um engenheiro de master, como o caso do Carlos que eu tenho, graças a Deus, ele me ajuda muito nas mix que eu vou mandando pra ele, a gente fica numa conversação assim, que ele fala, putz, ó, você podia, aquele prato ali, você podia dar uma baixada porque tá sendo demais, deixa eu baixar essa porra. Que tá sendo demais tal, ou de menos, ou tá faltando, ou bota um Deezer no vocal, qualquer coisa assim. Então, ele me ajuda bastante. Ô, véi, para! Vou ter que chamar o coordenador? Desculpa. Vou te dar uma advertência. bom, beleza. As frequências graves, geralmente, é uma coisa que são muito importantes. Carlos, me corrija se eu estiver errado. Eu aprendi, obviamente, com ele. Sempre fazer um corte nos 30 Hz. Você me pergunta, por que, Vitor? 30 Hz não é o sub? Eu falo, é o ultra sub que nenhuma caixa que você vai tocar vai reproduzir. E no fim das contas só vai foder a sua mix. Então... É? Abaixo, não, abaixo dos 30 Hz, porque acima você ouve tudo. Exato. Obrigado. Sim. Mas não o sub que você vê na balada. Todas as músicas que eu faço, eu corto em 30 Hz, todas. E tem grave, então não se preocupe, não precisa ter medo em cortar 30 Hz. Você corta com slope em 48 ou 96, como você preferir. Não sei porque o mouse tá aqui, mas tudo bem. Aqui, ó. Esse negócio aqui. Aqui, ó. Bota em, como esse aqui é o Pro que é antigo, então ele só vai até 48 dB por oitava, o slope. Então, aconselho deixar o mais cirúrgico. Isso também é muito de características. Você quer fazer uma coisa mais limpa ou mais suja. No caso, depois o Master Engineer, ele vai cortar de novo de qualquer maneira, então... Nunca é demais. Vamos lá, então, como eu falei, perguntas. Alguém tem uma pergunta? Uma dúvida? Ali, ó. Pera aí, passa o microfone pra ele, por favor. Que é o pessoal de casa, escuta. Menino do sorriso. Tudo bem? Tudo bom. Queria perguntar um pouco sobre os synths que você usa. Sim. Porque as suas músicas
sempre tiveram uma característica sua, assim. Por mais que você tenha mudado, sempre dá pra ver que é seu. Sim. Se você usa os mesmos sintetizadores, ou você dá uma mudadinha, como é que é isso? Eu tenho usado mais e mais, como eu falei, eu tenho usado muito o Diva. Não, eu vou falar, eu acho que eu exagerei, eu não uso só o Diva e o Punch Box. Eu também uso muito, sempre quando eu quero achar o timbre, que é o timbre que você acha que é característico meu, eu vou nesse cara aqui. Abre, vai, computador. Esse é o Mini Monster. Ele é basicamente uma emulação de um Mini Moog, só que mais avançado, com mais função. Nessa parte de cima, que tem parte de Lefold, envelope, em cima de cada knob, assim, cada... Ó, você aperta um negócio aqui e aí abre tudo lá em cima. Deixa eu abrir um channel strip pra ver se é mais ou menos esse tipo de som que você tá imaginando. Pera aí. Sempre tem que fazer um ajuste. Só que tem que baixar a oitava, né? Algo assim, né? Eu imaginei que fosse. Quando eu quero dar uma pelada pra uma área, vamos dizer, uma safe zone, uma área segura pra mim, eu vou no Mini Monster, porque ele eu sei mexer praticamente inteiro, eu sei todas as funções dele. É um dos synths que eu mais sei mexer, que eu mais trabalhei. O Diva, ele, eu ainda tô de... Como é que eu posso dizer? Tô me aventurando muito nele ainda. Deixa eu abrir ele aqui pra vocês verem. Quem não conhece o Diva, ele vale a pena. Esse cara aqui, ele tem um... Ele puxa muita CPU. Então, eu aconselho você, sei lá, sempre que for fazendo áudio, sei lá, obviamente, se vocês abrirem 3, 4, pode ser que comece a dar uma peidadinha. Tem dois truques. Vocês podem aqui no Accuracy, tá vendo ali embaixo, botar no modo Draft. Que aí ele, assim, ele diminui um pouco a qualidade do synth, mas a sua CPU vai rodar mais. E tem o modo Divine, que acho que provavelmente você, só quem tem, sei lá, computador fudidaço das galáxias que consegue usar. Eu geralmente eu deixo no Fast, porque eu gosto de abrir alguns. E eu tenho preguiça de passar pra áudio. Tá ligado? Não, você desligou. Tá ligado? Fala aí, pode falar. Quando você faz o bounce, você mantém ele nessa... Tá ali, na mão dele. Tá ligado? Fala mais alto, deixa eu ver. Quando você faz o bounce da música, você mantém ele nesse modo? Ou você volta? Cara, não, eu sempre esqueço, pra ser bem sincero. Eu sou meio lesado e eu esqueço. Mas... Não tem diferença? Deve ter. Funciona, tá funcionando, tem funcionado, tá funcionando, então tá tudo certo. Bom, beleza. Tem um groove. Putz, eu quero achar que nem esse som aqui. Esse é o som do Diva, esse é o som do... Sei lá, qualquer coisa. Vou gravar qualquer coisa aqui pra vocês. Beleza, eu gravei aqui qualquer coisa. Peraí que tá fora já. Como vocês podem ver, o Mini Monster ele também tá com um grave, porque eu já usava antigamente ele como baseline. Então eu não preciso mais disso daqui. O corte que eu vou fazer em outras coisas fora o kick baixo depende muito se eu quero da característica que eu quero deixar no som. Então tem coisas que eu deixo um pouco mais, tem coisas que eu deixo 80, 100, 150, depende de muito do som que eu quero fazer. Aqui tá bom. Bom. Tá. Esse é basicamente o jeito que eu conheço uma música. Obviamente é muito mais avançado, eu consigo englobar muito mais coisa numa música. Eu vou salvar esse aqui como workshop. E eu basicamente acho que eu vou começar a abrir arquivos, porque
Como eu falei pra vocês, eu nunca fiz isso antes, então eu não faço ideia do que falar pra vocês. Esse é basicamente o jeito que eu começo. Mas eu não vou começar a montar uma música aqui, porque senão a gente vai ficar horas aqui. E é difícil fazer uma música sob pressão. Sei, vamos lá. Faz um hit. Faz um hit. Bom, eu vou abrir então basicamente. O menino ali falou que tá gostando da Interstellar, que acho que algum de vocês conhecem. Eu fiz um remix anteontem dela. E basicamente tá aqui. Como vocês podem ver, obviamente, essa aqui ela é um pouco mais. Um pouco mais. Tem mais efeito. Então. Ela tem 27 canais, mas se você tirar todos os efeitos, ela tem 20. Tem um vocal, tem umas coisas aqui. Se você for ver a parte de bateria, não tem loop. São coisas, ó. Vou aumentar um pouco o som, não sei se tá alto aqui, tá, gente? Deixa eu ver. Tá bom. É o mesmo kick que eu tava usando, ó. Mesmo um hatch, praticamente, que eu tava mostrando pra vocês. Não precisa de muito uma bateria legal. Isso já faz. Baixo. Esse baixo é uma coisa muito engraçada. Eu não sei, muitos de vocês não devem saber, mas eu comecei fazendo Psytrance. E eu eu usava muito esse synth aqui, que synth de Psy aqui, ele é muito bom pra Psy. E eu fiz esse baixo, eu me amarro nesse som, acho muito legal. Nesse som de bass aqui. Ele é gordo, mas ele às vezes até gordo demais. Então, ó, tá vendo? Sempre cortando, esse aqui não é o corte de grave que eu fiz. O corte de grave que eu fiz aqui, ó. Eu falei pra vocês, ó, sempre cortando em 30. Aí eu botei um compressor aqui, comprimindo bastante, né, Carlos? Do jeito que eu te falei. Ele ficou bravo, que eu tô comprimindo as coisas. Enfim. E é basicamente. São coisas simples. Eu acho que quanto mais simples vocês forem, mais efetivos vocês conseguem ser. Que nem. Essa bateria. Às vezes também uso bastante esse cara aqui. Não sei se vocês conhecem, alguns de vocês devem conhecer, espero. Já ouviram falar pelo menos do um synth que eu acho lendário, que é o SH-101 da Roland. E esse cara aqui, ele é basicamente o emulador dele. Eu acho que ele é muito fiel. E eu tenho um SH em casa, mas não tem MIDI. Então é um puta saco. Às vezes ele fica tocando, eu gosto. O som desse aqui não. Apesar de ser muito parecido, eu acho que não faz a mesma característica do som do synth original. Do caso desse. De novo mostrando pra vocês aqui. Um Diva. Ó, esse milagrosamente tá no Great. Não sei porquê. Acho que é por isso que o meu computador estava travando ontem. E de novo usando Gladiator. Essa é uma música. Também, se vocês forem parar pra ver, quem conhece a música original, ela tem bem um pezinho no Psy, né? Então, talvez seja mais por isso que eu tenha usado esses timbres. Bom, eu não sei mais o que falar dessa música. É uma coisa muito simples. Quem conhece a melodia original é uma trilha sonora do filme Interstellar mesmo, que foi composta pelo Hans Zimmer. Você gosta, é? Talvez, acho que você vai gostar do remix, então. Eu gosto bastante. Eu gosto mais do que o original. Então, talvez você goste. Ela tem mais uma harmonia mais do baixo que vai na música inteira. Ela não fica aquela coisa reta e depois ela muda e depois volta. Então... E quando você vai construir o campo harmônico da sua música? Sim. Ah, bom, é melhor você botar o microfone. Quando você vai construir a... progressão de acordes, né? Uhum. Você dá preferência para os acordes menores? Depende. Eu gosto de usar os dois. Eu gosto de misturar. Se para mim
Eu já fiz aula de música quando, acho que na faculdade, quando eu fiz faculdade, fiz 2 anos. Mas antes disso eu tocava, já produzi um pouquinho. Eu toco, sei lá, baixo desde os meus 9 anos de idade. E eu tive aula, mas muito tempo, mas é coisa de moleque, né? O professor vinha em casa e, puta, eu não fazia lição de casa, e aí minha mãe falou, não vou ficar pagando professor, você não vai fazer porra nenhuma. Então eu aprendi a tocar sozinho, basicamente. É, e eu nunca soube de escala maior, escala menor, essas coisas, eu nunca soube até a faculdade. Então pra mim é muito tudo no ouvido. Então é o que tá soando legal, eu acho que, tipo, eu falo, puta, isso... Né? E depende também do tipo de emoção que você quer passar, uma coisa mais feliz é uma hora de bagulho maior, uma coisa mais triste é o menor e tal. E, bom, é isso. Basicamente. Alguém tem mais alguma pergunta? Sejam criativos, gente. Vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Tipo, ah, como é que você fez o baixo daquela música? Ah, e qualquer coisa. Olha, tem um negócio. Joga ali o microfone nele. Joga nele. Tá! Pensa rápido. Oi. Eu vi que você abriu o CLA 3A ali de compressor. Sim. Eu queria saber quais que você usa. Eu não sei mexer nele. Eu só abro, vou apertando e vou vendo o que eu faço. Eu sou péssimo em compressão. Eu nunca usei compressão até semana passada. Meu Deus. Tá, mas então, é? Então complementar a pergunta, então, fazer melhor um pouco. Pode fazer. Eu uso, às vezes, pra sidechain, dependendo. Pra, tipo, quais os efeitos que você usa pra chain de, tipo, por exemplo, um bumbo, se você usa um limiter ou alguma coisa assim pra dar uma encorpada no bumbo ou não, usa só compressão ou não usa nada? Não. Porque às vezes o cara se trava nisso. Uma coisa que eu falo, mas eu sei que muito produtor nega, muita gente pode me crucificar por causa disso, mas eu sampleio kicks de outras músicas. É uma coisa que todos os produtores que eu trabalhei fazem isso, ou já fizeram. E geralmente quando você já tem um kick de uma música pronta, ele já vem limitado, já vem masterizado. Então você bota o kick ali e ele já tá bom. Você não precisa ficar mexendo muito. Então, às vezes você faz um corte no grave, às vezes eu faço um corte no grave. Geralmente eu faço uns 30 Hz. Mas não tem muito mistério em relação a isso. Quando o sample é bom, acho que quanto menos você mexer no sample, melhor. Você me perguntou dos efeitos. As coisas que eu mais uso aqui. Como eu já passei antes o FabFilter Pro Q, que é o equalizador que eu uso, basicamente eu só uso ele. O Sound Shifter, ele é um plugin da Waves, que serve para você modular o tom de um sample. E ele é muito bom. O Logic tem o Pitch Shifter, mas eu não gosto dele, a qualidade dele não é boa, acho que ele distorce muito, eu não sei, eu não curto. O Sound Shifter também não é perfeito, mas ele é prático, ele faz o que serve. Exatamente. Esse é um... Eu uso 2 tipos de distorção mais. Esse cara aqui que o Calho me mostrou, que é o pedalboard, aí você basicamente você vai ali do lado e escolhe o pedal de distorção que você quer. Não só distorção, né? Tem delay, chorus, flanger, várias paradas. Mas eu gosto muito desse cara aqui do High Drive. Ele é bem porreto assim e não distorce tanto. Para algumas coisas ele é muito, muito bom. O Beat Crusher, só que eu uso ele, como vocês já devem conhecer o som do Beat Crusher, ele faz uma coisa meio... Uma coisa que o Daft Punk já usou muito, né? Muito da cara deles isso, que é o downsampling, né? Isso é uma coisa que eu não uso, mas eu gosto do drive dele, que ele dá uma distorcida boa, você consegue aumentar um pouco o volume, mas ele não distorce tanto, ele não racha tanto, né? E esse aqui é nativo do Logic. Esse e o pedalboard, os dois são nativos do Logic. Isso é uma coisa que eu gosto muito do Logic, ele tem muitos plugins nativos bons, muito bons. Esse é o próximo? Esse é o próximo. O Gate Boy, ele é um plugin que não vende mais, ele saiu de linha, infelizmente. Eu uso ele para fazer sidechain. Então eu não preciso mandar um sinal, fazer aquela loucura toda, aquele processo todo. Eu já tenho aqui o preset, eu só jogo aqui no canal e boa, já tá o sidechain ali. Eu só regulo aqui o que eu preciso, o quanto que eu quero puxar ou não. Vamos lá, o H-Delay, quando eu quero usar um delay, porque ele tem a função ping-pong, que é estéreo ou só normal. Ele é da Waves também, e a qualidade dele é impressionante, ele é muito versátil. Pra você fazer aquele feijão com arroz num tape delay, ele é muito bom mesmo. Opa. Esse é o reverb que eu uso, chama Echo Bold, ele é da Sonic Charge, eu acho. Deixa eu ver. Isso, da Sonic Charge. Quem mostrou esse reverb aqui foi o Stefan Bodzin.
Ele é muito, muito bom. Ele também faz uns bagulhos de delay. Filtro eu uso isso aqui porque eu sou preguiçoso. Ele é o One Knob Filter. Basicamente ele só filtra as frequências agudas. E aí você pode mudar aqui a ressonância. Ele é da Waves também. Esse cara aqui eu uso pra... Isso aqui seria uma coisa mais, um pouquinho mais avançada. Mas não tão avançada assim. Ele é um... É um imager. Stereo imager. Então, quando você tem um áudio, às vezes um estéreo que está muito aberto, vamos falar assim, fora de fase. Obrigado. Eu só uso quando eu levo bronca do master, porque, assim, quando está fora de fase, basicamente, se você toca a sua música no sistema mono, essa parte que está fora de fase desaparece. Ela é anulada. Echo Bold. Sonic Charge. Aqui é uma coisa que eu uso para mix, que eu vou falar para vocês, acho que é mais fácil, é o Pro-Q também. Esse limiter é só quando eu preciso fazer uma master caseira, às vezes eu tô no final de semana, termino a música no sábado, antes da gig, que quero tocar ela. Eu sou muito ansioso, já quero tocar. Aí eu vou lá e faço uma master aqui. E aqui é o analyzer. Esse é o cara que me mostra se as coisas estão fora de fase ou não. Esse gráfico, deixa eu botar mais para cá. Esse gráfico aqui... Caralho, velho. Ah, tá. Vamos lá. Esse gráfico aqui, ele vai mostrar. Tudo que tá dentro desse triângulo aqui, ele tá dentro da fase. Ele tá fora. Ele tá fora da fase. Simples assim, tá? Anti-phase, tá escrito ali do lado. Vocês conseguem ler? E basicamente aquele S1 que eu mostrei pra vocês, esse daqui, ele serve pra vocês estreitarem e tentarem botar o som dentro desse triângulo azul. É bem simples. Mas não é tão simples assim. Tá? Bom, então acho que eu matei a dúvida do rapaz ali, que tá no celular. Eu tô anotando o problema. Ô, Vitor. É, senhora. Quem? Oi. Tudo bem? Tudo bem, você? Beleza. Eu preciso fazer uma pergunta. Na verdade, você poderia abrir uma música pra gente aí? Claro, qual música? É o Mob Go, que você fez o remix. Qual? Eu fiz três. Mas qual dos três? Eu fiz três remixes. Essa que saiu agora que você tá em. Então, mas tem três. Do Go? Tem duas da Go e uma da Natural Blues. Do Go que eu tô falando. Do Go, sabe? Sei, eu sei. A Warehouse. Beleza. A Warehouse. Beleza. Deixa eu ver onde que tá. Posso abrir sim, tranquilo. É animal, cara. Não tem problema, gente. Animal. Muita coisa que tem aqui. Cadê? Go? Eu botei Go ou botei Mob? Deixa eu ver se é das terminadas. Ixi. Será que é essa? Oi. E eu queria saber, Victor. Sim? Quando você produz um loop inteiro, vai distribuindo ele pela música? Ou você já pensa a música como um todo, assim? Não. Bom, essa música ela é mais completa, mas... Desculpa, só deixa... Já me pergunta de novo, rapidinho. Só deixa eu ver se é essa aqui. Não, essa é a outra Go. Essa? Ah, tá. Essa Go, é. Tá. Essa música, ela é mais... Vamos dizer assim, ela é mais complexa, realmente eu fiz ela. Eu demorei muito tempo, Carlos que o diga, né? Eu demorei muito tempo pra fazer ela. Eu fiz, que né, não é 800 mil versões antes de mandar a final. E mesmo assim, essa última eu já não tava satisfeito, só que ele falou, foda-se, não vou mais masterizar. Manda pros caras, o problema é seu. Cansei. Não, mas eu gosto muito dessa música, ela... É um milestone muito grande assim, na minha vida e na minha carreira, porque remixar Mob é uma coisa muito foda. O cara é foda, o cara é uma lenda. Então, basicamente, tem essa... O sidechain, deixa eu aumentar o volume. Pra fazer essa música? Quanto tempo, Carlos, mais ou menos? Um mês? Alguns meses? Até deixar do jeito que eu queria, porque primeiro eu fiz a Warehouse. Aí eu terminei ela e ela ficou um tempo, eu fiquei tocando ela um tempo, mas ficou meio parada. Aí o Denox falou em casa e ele falou, pô, tá legal, mas e se você fizer uma versão melódica? O que você acha? Eu falei, ah, beleza. Aí eu comecei a fazer essa e eu gosto muito das duas. Aí eu mandei as duas pra label
E você falou, não, a gente quer lançar as duas. Eu falei, porra, beleza. Mas tá, mas... Beleza, e deu certo. Estão no charge, tá tudo certo, as três, né? Daí aí eu ouvi o remix do Koyu, falei, puta, tá legal, cara, mas eu queria fazer o meu também, né? Eu falei, oh, vocês têm as partes aí pra mandar? Eles, não, mandaram pra mim. Aí saíram as três. Bizarro. Enfim, falei. Ah, quem que tinha que falar? Ah, você. Ah, não, não, peraí, ele tá primeiro, falei. Quando você começa a produzir, você pensa na música como um loop e vai distribuindo? Ou você já pensa nela como um todo? Tipo, ah, fazer a intro aqui, depois tal? Geralmente, depende muito do tipo de som, do tipo de música que eu quero fazer. Tem músicas que eu vou pro estúdio, quando eu vou pro estúdio, porque eu me cobro pra ir no estúdio fazer música, eu não penso em nada, eu simplesmente faço. Às vezes eu ouço umas músicas, pego umas inspirações e começo. Mas se eu tenho, por exemplo, um plano de falar, puta, eu quero fazer um remix que nem essa do Mob, eu falei, puta, o que eu faço? Aí fiquei ouvindo, aí, puta, veio a ideia. Que nem a da Natural Blues, quando eu comecei a fazer, eu já sabia o que ia fazer. Já sabia qual caminho que eu queria ir. Então foi mais ou menos isso aí. Então depende muito, é muito relativo. Falei. Fala, garoto. No seu... lembra disso. Seu dia a dia de trabalho, como que você... Você falou que levou um mês pra terminar a música, né? Você fica focado só nela? Não. Ou você para um pouco, mexe em outra música? Sim. Eu faço, eu sou multitasking nisso. Eu faço... Vou te mostrar aqui a pasta de loops que eu tenho não terminadas. E muitas delas eu sei que eu não vou terminar. Porque quantas horas por dia você se dedica? Depende, tem dias que eu fico muitas horas, tem dias que eu fico... Hoje em dia eu tento otimizar ao máximo o meu tempo no estúdio, porque às vezes eu já sei que quando eu sento, é uma coisa que eu tava no estúdio esses dias com o Christian Smith, ele falou, cara, são tantos anos de produção que como a gente vai ter pouco tempo, a gente tinha 2 dias. Ele falou, vamos fazer 3 músicas. A gente fez 3 músicas em 2 dias. Então a gente ficou por dia umas 6 horas no estúdio. Então, assim, quando você já sabe mais ou menos o que você quer fazer, ou quando você já tem, tipo, um hook pra música, né, um gancho, alguma coisa, assim, fica mais fácil. É que, assim, eu demorei muito tempo pra fazer esse remix, os remixes do Mob, porque, bom, é um remix pro Mob, então, eu sou um cara que me cobra bastante, então eu falei, puta, tem que ser o remix, tem que ser aquele bagulho foda. E, mesmo assim, eu não fiquei satisfeito, mas tudo bem. Eu queria te perguntar se você aconselha, tipo, assim, característica que faz um produtor sobressair dos outros é que ele consegue desenvolver uma timbragem e um tipo de som que é dele. Uhum. Né? Então, é aconselhável, tipo, você ter tipo um template de drums e um template de build-ups, assim? Você acha... Como assim um template? Isso. Como assim um template? Template, por exemplo, você vai usar... Você tem um template de drums que você usa 5 kicks, 5 tipos de clap, que aquilo é praticamente seu. Entendi. E aí você, quando você produz... Eu não uso um template, que nem eu tenho essa pasta que fica até no meu desktop, que chama Sounds. Que são os sons que eu mais uso de kick. Todos os meus kicks que eu mais uso estão aqui. Então pra mim facilita muito. Eu só, puta, eu quero um kick mais macio. Bom, eu já sei qual botar. Quero um kick mais porrada, que nem aquele que eu botei ali. Bom, já sei qual que é. Então, e tem horas que eu me enjoo, aí eu vou lá e troco. Eu vou lá, caço outros samples ou outras músicas pra samplear. E é basicamente isso. Eu tenho alguns presets, eu raramente trabalho com preset. Sim, preset meu, eu digo. Obviamente, quando eu abro o Divo, eu vou indo pro preset, aí eu começo a mexer. Eu falo, puta, legal. Acho que só o único que eu não mexo com preset é o Moog. Tanto o que eu tenho em casa, que é o Sub-37, quanto o... Esse que eu mostrei pra vocês, o Mini Monster. Eles, eu geralmente, quando eu vou mexer com eles, eu já sei o que eu quero. Mais ou menos. Vitor, na hora de samplear o kick de outra música, que qualidade que a música precisa estar? Wave, 24 bits. Perfeito. Obrigado. Não, 24 não, eles não vendem 24. 16, desculpa. 24 eu mando pra ele e termino. MP3, nem fudei. Você pode samplear MP3. Fica uma bosta. Não vai ficar uma bosta, mas não vai ficar tão bom quanto com o Wave. Beleza. Você perde. Mas assim, isso é uma coisa que eu descobri conforme o tempo. Quanto melhor forem a qualidade dos samples que vocês forem usar, quanto menos você precisa mexer, obviamente, se você quer que nem eu fiz ali no hi-hat, que já é um puta sample bom, aí você quer, bom, quero mudar a característica dele, distorcer, beleza, é diferente. Mas quanto melhor for, menos você mexer, né, você precisar mexer pra chegar num som que você quer de qualidade, melhor.
vai me dar outra pergunta aqui rapidinho. Você usa, acho que hoje em dia não, mas você já usou track de referência? Você indica? Como assim? Tipo, pegar uma track e usá-la de referência pra fazer o arranjo, por exemplo. Já. É uma... Quando eu comecei a produzir, eu fazia muito isso. Porque eu falava, puta, quero uma ideia de música. Como é que eu vou fazer? Porque como eu era músico de música sem ser eletrônica antes, eu compunha, assim que fala? Bom, não sei. Compunha. É muita música de metal. Então, se você pegar a estrutura de uma música de metal e de uma música eletrônica, é completamente diferente. Então, eu tive que desconstruir tudo que eu já sabia e meio que descobrir, assim, e para depois refazer tudo. Então, e sim, geralmente as músicas que eu gosto me ajudaram muito. E uma coisa que eu sempre falo para todo mundo, que é muito importante, por mais que você use tracks de referência, usa ela só como referência. Não tenta copiar. Tenta fazer o seu, do seu jeito. E tudo bem se ficar estranho no começo. É tudo uma coisa de refinar. Você sempre vai estar refinando para melhorar e melhorar cada vez mais o seu som. Tá? Bom, vou passar quem que fala. Queria te perguntar uma dica, aliás, né? O pessoal que tá começando. O que você acha dos bootlegs aí? O pessoal que tá começando e já manda os bootlegs aí no YouTube, no SoundCloud. Se o bootleg ele é bem feito, ele é legal, eu não vejo problema nenhum. O problema é você viver só de bootleg. Eu acho que você pode ser muito bom no que você faz só fazendo bootleg, mas fim do dia, quando o cara for lembrar, tipo, puta, qual artista que você gosta? O cara que remixou tal música ou o cara que fez a tal música? Então, remixou não, bootlegzou, qualquer coisa assim. Eu já fiz vários bootlegs, eu não posso cuspir no prato que eu comi, né? Que eu acho legal quando ele é bem feito, sim. Mas uma coisa que é só opinião, eu acho que os produtores podiam ser mais criativos e fazer menos isso e acharem mais o próprio som. E serem mais criativos, porque é muito fácil você fazer bootleg, é muito fácil. Se eu quiser estar fazendo, trouxendo bootleg, é tranquilo. É uma fórmula que você usa e todo mundo gosta, e o público em geral gosta, o pessoal compra essa ideia. Eu acho que se for fazer um bootleg, faça direito, faça criativo e faça pouco. Sim, melhor. Muitas vezes você pensa assim, pô, tipo, vou tocar uma música, assim, vou remixar uma música, você joga no SoundCloud e já tem tipo 20 versões daquela música. Então, se já tem 20, desencana. Só se é uma música que, sei lá, significa muito pra você na sua vida. E você quer fazer um bootleg e você sabe que você vai fazer um bootleg foda, melhor do que já existe. Beleza, tudo bem. Mas eu acho que é desnecessário. Mas é só minha opinião. Eu já fiz vários. Acho que os produtores podem ser mais criativos. Tá. Foi você que... Quem que pediu pra abrir a Gol? Eu. Você, tá. Deixa eu te mostrar mais ou menos o que eu fiz. Como eu mostrei aquela hora, o baixo. Uma coisa que muita gente tem curiosidade. Eu fiz nesse cara aqui. Que é o SH. Só que ele roda o baixo, ele é uma... Ó, vocês podem ver o mid dele, é muito fácil. Quer dizer, o mid, né? O baixo não. São três notas. Deixa eu fechar aqui que minha telinha é pequena. São três notas. Dó, Lá e Ré. É isso? Não, Ré. Não, Mi, desculpa. São só notas, mas aí eu fiz essa diferença de oitavas e groove aqui no arpejador. Não lembro como é que eu fiz isso, foi um dia que eu fiquei fuçando. Inclusive o baixo, eu gosto de, quando eu vou fazer essas músicas mais melódicas, eu gosto de usar o SH porque ele tem essa característica. Ele consegue ser mais soft, mas ele também consegue dar essa brida de cutoff dele é bem legal. Esse rasgadão dele eu gosto, acho massa. Inclusive eu meio que descobri fazer baixo nele mesmo, descobri não, né? Me aventurei numa música que eu fiz com o Denox, que é a Rise, que vocês devem conhecer. Ela não tenho aqui, eu até devia ter trazido, mas eu fiz ela faz bastante tempo. Então ela tem, eu acho que eu não tenho, deixa eu ver.
É, não, não tenho ela aqui. Porque eu fiz ela... Eu fiz ela no meu iMac antigo. Faz tempo já que a gente fez ela. Então, mas foi nesse baixo, vocês queriam saber. E aquele arpejo que rola na música inteira, que muda e tal, é do Diva. Então, de novo, SH e Diva. Tá em casa. Aí, arpejo, Diva. Super simples. Não, a única as coisas que eu usei da original, deixa eu ver, obviamente. Isso. Esse aqui que eu... Cadê? Você mal ouve. Deixa eu ver. O vocal e o vocal, o yeah e o go. Só isso. E aí, ele tem uma harmonia junto. Essa harmonia, essa eu fiz no Moog lá de casa, o Sub-37. Super simples. E aí tem um negócio que volta também, que é um negócio que eu peguei, é o mesmo timbre da Rise, não sei se vocês perceberam. Esse. Esse eu fiz no Pro 28, que eu tenho lá em casa. Deixa eu ver se dá pra ver. Bem simples. Uma coisa que eu falei, essa música ela é um pouco mais... overproduced, vamos falar assim. Se eu fizesse hoje em dia, talvez teria feito diferente. Talvez com menos bateria. Que não precisa de tanta bateria assim. E é isso. A gente ainda tem... 53 minutos. Eu preciso de mais perguntas. Por favor, me ajudem aqui. Oi. Abriu aquele arranjo. Eu vou mostrar. Já que você falou de bootleg, vamos fazer um bootleg. Muitos de vocês conhecem um bootleg que eu fiz. Da Brief do Prodigy. Que eu não toco muito mais hoje em dia. Mas hoje eu tava lá em casa com insônia. Né, como alguns de vocês sabem, eu tô na Lollapalooza amanhã e eu tô nervoso. Pra variar. Oi? Eu só lançaria ela se ela fosse licenciada como original. Então, porque ela é uma música que eu gosto muito. Essa aqui não é a que vocês conhecem. Eu comecei essa aqui hoje. Ela é bem mais techno, bem diferente. Provavelmente muitos de vocês vão gostar muito mais da antiga, porque tem aquele baixo que é doideira. Esse baixo aqui. Que... baixo que eu fiz no... Onde que tá essa porra? Ah, eu deletei, será? Eu tenho outro bagulho aqui. Eu fiz aqui no Mini Monster. O timbre é esse. É. Quem quiser tirar foto é agora, tô brincando. É, demorou. Bobeu dançou. Ficou aí no Insta. Tá gravado. Beleza. Mas tudo bem, a modulação não tá gravada, então tá tudo certo. E aí, como vocês sabem, tem esse. Tá sem grave, porque eu tiro grave. Grave. Porque eu estou fazendo ela mais técnica. Como eu falei pra vocês, é aquele mesmo kick de novo. Vocês conseguem ver que já tem bastante grave. Então, esse é o grave. Então, não precisa de mais que isso. Se eu fizer mais outro baixo, vai embolar o grave.
Então eu cortei um pouco das frequências desse pra hora que eu quiser que o bicho pegue. Mas assim dá pra cortar mais. Aqui nessas caixas não dá pra gente entender muito bem a referência, mas enfim. Você corta em 250? Não. Do quê? Depende. Do quê? Do que exatamente? Qualquer coisa que não for aqui embaixo. Não. Por exemplo, ó, que nem esse synth aqui. Isso é uma coisa que eu fazia muito, eu aprendi a cortar na gente sempre em 200. Me falavam, um amigo meu que me ensinou muita coisa no começo da carreira a produzir, ele me sempre falava, não, corta tudo em 200, corta tudo em 200, corta tudo em 200. Eu cortava tudo em 200, mas aí é uma coisa que eu percebo também na mix de muita gente, que ela vem mais magra. Ou vem muito embolada, porque o nego não corta, ou vem magra porque todo mundo fica nessa mentalidade de, puta, vou cortar em 200, não, beleza. Tudo bem, mas o que acontece entre os 100 e os 200? Fica só... Se o seu kick baixo não ocupar muito espaço e você tiver, não tiver elementos... Explica a relação entre o mono e o estéreo. Eu achei eles mais nesse sentido. Como assim? Você não deixar nada estéreo abaixo dentro dos 100. Não, beleza. Isso pra não embolar o lance. Tudo bem. Isso, mas isso acho que é uma coisa mais avançada, né? É difícil explicar. É mais o lance da fase que eu tinha falado antes. Mas... Vamos esquecer essa parte mais avançada, isso a gente deixa quando vocês mandarem pro Carlos, ó, ele que masteriza minhas músicas, depois ele vai passar o contato pra vocês. E tá tudo certo. É... Então, Coppola, eu não corto em 250, que nem ó, esse negócio aqui. Tá cortado em 78. Vou. E é aí onde eu queria chegar quando eu mostrei isso aqui lá atrás. Vocês olham aqui no bagulho e falam, puta, mas por que tem isso daqui, né? Tá cortando tudo agudo, né? Quando eu ligar ele, ó, você vai ver só isso aqui. Eu, quando vou mixar o grave das minhas músicas, que é uma coisa muito importante, como minha sala não é tratada, só é isolada, então a acústica não é boa, geralmente eu faço essa parte no fone. Eu faço um corte, não sei, eu corto todos os graves, eu deixo só o... Desculpa, eu corto todos os agudos, tal, de 100, 115, 120 pra cima, eu corto tudo e fico só com isso. E é desse jeito eu consigo ver... Ó, tá só o kick. Desse jeito eu consigo ouvir se o grave que eu vou coisar tá legal. Como esse kick tem muito grave já, tá mais do que o suficiente aqui pra mim. Também não sei, eu não conheço o som dessas caixas, não tô com fone, então não dá pra saber. Mas só pra dar uma pincelada pra vocês entenderem. Então, por exemplo, eu vou botar esse synth aqui. Se ele embolar muito, eu corto mais. Pra mim tá satisfatório cortar em 80. Qualquer coisa, se precisar depois cortar, depois ouvir numa referência melhor, eu corto. Isso me incomoda. Então, basicamente isso. Isso aqui eu comecei hoje lá em casa. Como vocês podem ver, é super... Mesmo esquema do negócio, do mesmo hi-hat. Só que esse tinha a distorção. Como eu já tinha o arquivo da outra brief, da antiga, eu peguei alguns... Esse foi um loop que eu fiz. Tinha um loop que eu picotei, eu botei uma distorção, botei um delay, loopei, bouncei e botei um sidechain. Aí ficou diferente. Eu sempre tento mudar o máximo hoje em dia dos loops que eu uso. Esse aqui também tá tudo picotado. Basicamente essa é a base que eu tenho. Isso é uma base de um técnico que funciona. Aí você depois, sei lá... Uma coisa que... Deixa eu abrir uma outra música aqui pra vocês. Vou salvar aqui. Deixa eu pensar. Vou abrir umas músicas prontas, músicas novas que eu tenho feito. Deixa eu ver. Vai, Carlos, você que masterizou uma música minha, fala aí. Essa aqui é legal. Tchau. Ah, vamos lá. Ó, eu falei 20 canais, não precisa mais que isso. Eu tenho usado bastante esse kick, pra ser bem sincero. Se ligou, né? Enfim.
Essa música ela é bem simples. O que eu queria mostrar pra vocês é uma coisa que eu tenho feito bastante. Deixa eu achar aqui, cadê? Eu sempre boto uma camada que fica constante na música, quase ela inteira. Tipo, deixa eu aumentar o volume pra vocês ouvirem. Uma coisa que fica no fundo pra dar uma ambiência, pra não ficar tão vazia. Ui, desculpa, gente. Tipo, uma coisa que tá na música inteira. E ela tá aqui. Uma coisa que eu descobri que depois de muito tempo, não sei, fazendo o tipo de som que eu tenho feito ultimamente, é uma coisa que ajuda muito. Acho que essa música não é bem o que eu quero passar. Acho que talvez essa aqui, vai. Cadê essa porra? Cadê, mano? Ai, ai, viu? Essa lei mais que fica na música inteira justamente serve pra encurtar. Exatamente, exatamente. E ela sim eu devo cortar em mais ou menos uns 200 Hz. Porque eu gosto. É bom quando tem uma frequência média. Ah, essa aqui tá bem produzida, essa aqui. Overproduced também. Mas ó, essa tem algumas frequências. Uma coisa que você não ouve direito, mas no fundo tá lá. Tá sempre ali. É bem simples, gente, o jeito que eu produzo. Parece ser mega complicado quando você vê e você fala, porra. Antigamente, quando eu olhava para umas telas assim, eu falava, cara, mas é mais simples do que parece. Acho que uma dica principal que eu dou para vocês, que eu já falei acho que umas trocentas vezes, sejam simples e... To be simple is to be great. É uma coisa que eu sempre ouvi. E, gente, tenham paciência, porque... Pode abrir o pau sobre o mano. Pra chegar num resultado legal, leva tempo. Ixi, não sei se vai abrir direito porque tem a OAD. Eu não sei o que eu usei a OAD. Alguém tem uma pergunta? Fale. O que você acha do compressor do Logic nativo dele? Ele é bom, cara. Ele é bom. Ele é um compressor. Que nem eu falei, que nem ele perguntou qual compressor você usa. Eu uso aquele lá, eu gosto de usar um da UAD, que é o LA2A, porque ele só tem um knob, só mexe um bagulho e é isso aí. E mesmo assim mexe pouco, porque eu não sei mexer em compressor. Então eu não. Sei muito pouco, assim. Eu sei pra que ele serve e tal, mas eu tenho me aventurado mais ultimamente, sabe? Essa aqui é mais complexa também, que nem a que eu falei da Mob. Da Gold Mob. Não é todo dia que o Dubfire pede pra você mixar uma música, então. No caso foi o Oliver, né? Mas enfim, a música é dos dois. E aí eles pediram e eu falei, bom, tem que fazer uma música boa. E aí foi bem trabalhado. Mas aqui talvez, ó, aqui tem uma coisa que tem esse lance que segue na música inteira. Eu falei, não é tanto assim. Tipo, acho que eu usei da música isso só. Da original. Tem o vocal, que ele fala humano. E aí tem esse negócio aqui que eu fiz, eu não sei. Tá sem o bagulho do... Tá sem o negócio do... Ah, tá, isso é uma coisa interessante. Isso é uma coisa que facilita o workflow, é só por isso. Vou abrir aqui o mano de novo pra você ver, que é mais fácil. Eu te explico por... Não, todas que eu uso tem, todas que eu faço tem, todas. Quando eu começo a esticar a música,
Eu tenho o Kick S, o Kick Cut, outro tanto faz. É um canal de kick que eu faço com grave cortado. Só pra... Aí varia de onde eu corto. Esse aqui tá 74, às vezes 60, às vezes mais, às vezes... Depende do time do kick. Depende de tudo que eu quero. Então... Como assim? Como assim? Na hora de você fazer o equilíbrio... Oi, microfone, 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 microfone. Não, pra ele ali. Tipo a dona Florinha. Ou do... Bruxa de 71. Na hora de você fazer o sidechain, você faz só no kick que tem grave ou em todos? Eu não faço sidechain no kick. Como assim sidechain no kick? Quer dizer, o sidechain do, sei lá, do bass você manda só pra um kick ou pra todos? Ah, tá. Deixa eu pensar numa... Não, não, geralmente é aquele gate boy que eu te falei. É... Ele tá sempre fazendo do kick, só. O do kick principal, teoricamente. Se eu vou fazer, sei lá, um bagulho, um groove de kicks, um tum-tum-tum, uma coisa assim, é, eu faço outro canal, eu baixo um pouco o volume do kick e tiro um pouco do grave. E só isso. Não faço outro sidechain. É coisa meio de maluco, mas funciona. Às vezes é por isso que tem mais canal do que parece. Né? Porque às vezes eu, sei lá, uso quatro canais pra fazer a mesma coisa, só que com volumes diferentes e equalizações diferentes. Perguntas ao fone. Oi. Já que eu perguntei dos dois kicks, eu vi lá que tem dois claps também. Tá, vamos lá, deixa eu voltar na música. Estamos de olho. Não, pode perguntar. Eu tô aqui pra responder pergunta. Como eu falei, é a minha primeira vez fazendo isso, a próxima vez se eu for fazer algum outro, eu já venho mais preparado. Pra não ficar enrolando vocês. Daqui a pouco eu vou começar a contar piada, acho que todo mundo vai embora. Vamos lá, deixa eu ver. Você viu que tem dois claps, né? Tem 30 hi-hats? Obviamente tem várias, porque são vários grooves e várias coisas diferentes. Mas onde você viu que tem dois claps? Ah, tá. Clap 1 e clap 2. Não sei, geralmente eu faço layers de clap, às vezes. Que geralmente, às vezes eu uso um clap mais magrinho e um mais cheio. Não sei se é sua cheia. Muda o som. Ó. Um pega um range frequency e outro pega outro. Mais ou menos isso. É timbragem. Às vezes é bom, às vezes não. Às vezes eu fico fazendo lead de três clap, deleto tudo, tiro o clap, boto um outro clap que eu acho legal. Às vezes funciona bem mais e na mix, inclusive, não ferra tanto a sua mix no final, que não fica um pico tão alto. Deixa eu pensar. Bom, alguma pergunta mais? Já esclareci todas as dúvidas. Olha, velho, ele tá me salvando, cara. Te dá um abraço. Victor, não vou fechar mais aqui, porque ele pode perguntar mais coisas. Deixa aí. Acho que não tá tanto no tema de hoje, mas queria saber se podia falar um pouquinho de mercado. Tipo, acho que muita gente aqui deve estar começando a produzir. Tá bom, a gente então... pode englobar, tudo bem. Já que eu não sei mais o que falar pra vocês, eu posso... Vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Então, assim... Que seja pertinente, por favor. Se vale a pena ficar mandando música pra selo, pra produtores que você curte. Vale. Como vale mandar pra todo mundo. Vale, vale. Beleza. Que tipo de abordagem? Que tipo de abordagem? Descobre... Manda um e-mail. Se você conseguir chegar e entregar o pendrive pro cara, tesão, isso pode ser que funcione. Ou não. Você vai numa festa, o cara fala, pô, sou produtor, aqui é meu pendrive, então, não sei, ou você mandar e-mail, ou, eu acho que assim, link de SoundCloud é uma coisa, a melhor jeito de você mandar online pra algum produtor é pro link de SoundCloud, porque você pode ver, você faz link privado com download e tal, que você pode ver se o cara ouviu e baixou, se consegue ver. Então, é que eu não sei, depende da conta, não sei como é que funciona, mas eu sei que dá pra você ver e ver se o cara deu play e baixou. Então, assim, não tenham nenhum tipo de medo de mandar pra selo. Selos muito grandes, alguns selos não ouvem, mas a maioria ouve, assim, pode ser que demore pra responder. Se eles não responderem, sei lá, dentro de, sei lá, 6 meses, foda-se, desencana e manda pra outro. Tem alguns selos que demoram muito pra responder. Eu até ouvi falar que a Drum Code demora, sei lá, quase um ano. Não sei. Então, e pra DJ tocar, manda. Acho que link de SoundCloud, acho que é o melhor jeito. Pelo menos o jeito mais efetivo pra ouvir a promo de alguém, essa pessoa, sei lá, manda por inbox pra mim um link de SoundCloud. Mas isso sou eu, tem gente que prefere receber no e-mail. No e-mail eu não vejo.
Eu só mando e-mail pra mim, porque eu recebo muita promo de muita label. Então, eu só vejo as labels que eu tenho mais target, assim, então... Ou se, obviamente, se eu conheço, sei lá, se o cara falar, ah, tem um amigo que é produtor e tal, puta, ouve o som dele aí, beleza, é mais fácil. Mas não tenho vergonha de mandar. É, o não você já tem. Eu mando demos over and over pra labels até hoje, recebo muitos nãos e continuamos aí, na luta. Falei. Outra pergunta, Vitor, é que assim, a grande maioria de música de techno são bem longas, né? E assim, algumas chegam a ficar maçante justamente porque não tem essa ambiência que você está desenvolvendo agora nas suas músicas, né? Então, queria te perguntar se é válido explorar esse recurso que fica na música inteira, né? Se você desenvolver uma ambiência boa... Sim, eu acho que deixa a música... Se você fizer uma ambiência legal e modular ela, que é importante, se deixar ela estática, vai ficar meio que... Modular um pouco, nem que seja volume, filtro, qualquer coisa. Mas tem que ser uma coisa que chame a atenção, se você quiser deixar ela a música inteira e tal, mas ela provavelmente não vai ser o gancho da sua música, ela vai ser uma coisa que vai estar ali, e isso ajuda, dependendo da ambiência que for, ajuda a música a ficar mais hipnótica, isso é legal, pro techno é legal, uma coisa que eu vi que é bem legal. Até mesmo quando não solta o bass, né, às vezes a ambiência da música fala por si só, assim, ela completa muito a música, né. Sim, porque se você deixar só o kick e algumas coisas ali sem ambiência, fica muito vazio. Você fala, putz, tá faltando alguma coisa. É uma coisa que eu considero. Também esse negócio que você falou de música ficar maçante, tem acho que dois lados, né? Tem muito lado de nós brasileiros, que a cena aqui é muito diferente de lá de fora. Uma coisa que eu percebo, a gente... O brasileiro, no geral, eles gostam mais do... direto e reto, vamos falar assim. Não gosto de... A gente não tem, assim, isso eu percebo que tem mudado, graças a Deus, mas não tem muito aquele lance de você, puta, você vai pra música, vai pra balada de... Fecha o olho, vai dançar e vai embora, não fica no celular, pau, fazendo qualquer outra coisa. Então, realmente, pode acabar ficando maçante, mas, por exemplo, você toca uma música de 9 minutos, lógico que a música tem que ser boa e tem que, né, fazer sentido, não vai ficar a mesma coisa, né? Não é que nem aquelas loucuras que o Vila Lobo faz de música de 15 minutos, aí, tudo bem, ele tocando é diferente, mas... São casos e casos. Mas se a música é boa, assim, por mais que seja maçante, quando você toca lá fora, o pessoal lá dança. É engraçado. A gente aqui no Brasil, a gente gosta muito de break, né? Quando a música para e tal, e volta, e pá, explode. E lá na gringa, por exemplo, pelo menos na Alemanha, se você toca muito break, os caras não gostam. Então, pelo menos no break, tem que ter um kickzinho marcado, que eles falam, porra, mas eu vim aqui pra dançar, não vim pra ficar parado. Então, eles estão sempre dançando. É, isso aí. Então, outra coisa que eu percebo também, tipo, o público dos Estados Unidos, parece que eles gostam mais de uma música mais, não melódica, mas uma composição um pouco mais complexa, né? Você acha que, por exemplo, produtores que aqui no Brasil fizessem isso, o pessoal ia estranhar muito? Cara, quando eu comecei a mudar o meu tipo de som, eu ainda faço muita música esquisita. As pessoas estranham, sim. Eu lembro esses dias que eu toquei numa... Porque hoje em dia eu tenho tocado o que eu gosto, o que eu tenho tocado, e é isso aí, eu não toco mais o que eu tocava antigamente. Muita gente ainda, né, não sei se é felizmente ou infelizmente, não sei, ainda vai pensando que eu toco o que eu tocava, sei lá, 2 anos, 3 anos atrás. E isso estranha muita gente. Esses dias eu toquei, não lembro onde que foi, mas... Você vê que a galera não tá entendendo muito, a galera começa meio que se dispersar, o pessoal fica muito no celular, pai, sabe, você só quer que as pessoas vão lá de mente aberta e ouvidos abertos pra... Do mesmo jeito que eu tô me entregando ali, as pessoas se entregarem também, entendeu? Então, o Brasil é diferente nisso. O pessoal não vai muito pela música. Eles vão mais pelo, puta, qual que é o DJ que tá mais bombando, ou qual que é isso, qual que é aquilo. Tem a parte boa, obviamente, quando você pega um puta público no Brasil, é um tesão, né? É a melhor pista que você vai pegar no mundo, sei lá, uma das melhores, sabe? Quando é muito bom, é muito bom. Mas quando é ruim, também não é tão legal, né? Enfim, mas...
mas as pessoas vão estranhar assim. A não ser que você tenha um mindset de querer tocar no mundo inteiro. Aí você não vai ficar só no mercado. Porque o Brasil, querendo ou não, é só um mercado. É um mercado enorme. Se você for pegar o mapa do Brasil, é quanto o tamanho da Europa. Então, por isso que às vezes muitos produtores ficam focados aqui. Porque uma vez que você dá certo aqui, puta, beleza. Você consegue bombar e fazer muito dinheiro, enfim. Né? Porque é um país que tem muita festa. Mas se você quer ficar lá fora, acho que você tem que, primeiro de tudo, achar o seu som, o que você gosta, o que faz o seu coração vibrar, o que faz a sua alma falar, puta, é isso. Sabe? Você sai do estúdio de orelha a orelha, falando, sabe? Aquele som que você tá tocando, você levanta e começa a dançar no estúdio. É isso. É isso. Opa, ali. Opa, Vitor, queria saber se na hora de você criar tensão tem algum truque ou é simplesmente tensão? É com o TOF aberto e raise ou tem algum isso truque? É complicado, cara. Depende, hoje em dia. Deixa eu achar umas que eu fiz aqui esses dias. Que eu te mostro mais ou menos. Geralmente, se você tem um som muito bom, um timbre muito bom. Às vezes é o suficiente. Se você souber modular ele direitinho. Puta, não sei se é essa música. Acho que não é essa. Ué, não, não é essa aqui, desculpa, gente. Cara, é um conjunto de coisas. Eu tento fazer automações num som que seja mais complexo e fazer um crescente nela, pra ter um drama, né? Um suspense. Basicamente uma subindo, tipo, abrindo um cutoff, por exemplo. Não vai se. Pode ser abrindo cutoff, mas não necessariamente abrindo cutoff. Mas isso seria muito basicamente. Deixa eu ver, acho que é essa aqui. Essa aqui tem um drama legalzinho, com um som só. Obviamente tem alguns sons, mas eu vou te mostrar, por exemplo, o que eu fiz nessa música. Tem esse som aqui, ó. Que ele vai criando um drama. Eu abro. Deixa eu ver, tem um send aqui. Send 2. Que ele é um delay. Aí vai o delay ficando mais alto. Mais alto. E também vai. Esse aqui não abre porra nenhuma. Um sinal. Pra ficar mais. E tem o cutoff também, por incrível que pareça, você acertou nessa. E vai, ele vai crescendo. E é tudo de. Simples, cara. Se você faz um crescente legal, o menos é mais. Às vezes uma coisa dessa que é super simples, na pista super funciona. E depende muito do jeito que voltar a música também. Depende do que você quer. Simples, não? Super simples. Depende do que você quiser, sabe? Então, o drama acho que é mais o lance de você fazer um crescente, não sei. Ó, vou te mostrar uma outra música aqui que eu fiz. Tá bounçado o negócio, mas eu vou mostrar mesmo assim pra vocês terem uma ideia. Que isso é uma coisa que é realmente muito interessante quando você tá esticando a música, né? Quando você tá. E aí, peraí. Cadê? Aqui. Essa música. Porra, velho. Devia ter trazido a OAD. Tudo cagado. Por exemplo, uma coisa que é muito interessante às vezes você fazer é você abre um buzz de delay e deixa o delay rolando, isso aumenta o feedback até ele começar a aumentar o volume. Tem que tomar cuidado, que você pode ficar surdo em casa. Isso já aconteceu muito com a gente, diz aí. Zoar as caixas também, mas eu acho que o ouvido é pior, né? Ó, por exemplo. É um vocal aqui, vai. Aqui eu fiz basicamente. Aqui tem automação, vou mostrar pra vocês no canal de cima. Ah não, peraí, não é esse canal, perdão. Eita porra, peraí. Aqui. É esse? Ixi. Ele. Mas é basicamente um reverb aumentando com um buzz de. Um delay aumentando com. O reverb aumentando. Basicamente. Se você ver aqui, acho que é só isso. Ah, tá.
tem um hi-hat e também tem uma coisa que também dá um drama, que é o que eu tô falando com você, com esse lance que fica no fundo. Se você prestar atenção, ele é um, tem um chorus que vai fazendo um... Isso junto com tudo gera um drama, uma tensão, né? Fala, não sei porque eu tô falando drama. Eu ia falar uma comédia, né? Mas é, basicamente, é. Ixi, bati no microfone, deve ter sido. Bom, é, alguma, mais alguma pergunta? Não? Microfone, vai. Vocês estão me salvando hoje. Isso é tão legal. Tô gostando muito de fazer isso, gente. A próxima vez eu me programo melhor pra fazer um. Abra do casco. Principalmente no começo, assim, senti que tinha muito vício de produção, às vezes fazer. Você? É. Tá. Mesmo grupo. Produz com o quê? Com live? Ableton. Live, tá. Assim. E às vezes repetir groove em várias músicas, sair produzindo uma atrás da outra e daí repete. Normal, uma coisa. Cara. Eu acho que sim, esse é um jeito de você, que nem eu falei antes, refinar o seu som. É, fazendo um monte de coisa. O importante é você estar fazendo, cara. Não importa se vai sair muita coisa igual, uma hora você chega lá. Eu te perguntar, tipo, o que, que difere o vício da identidade de música, tipo, na sua opinião, assim? Cara, acho que assim, todo produtor tem certos vícios na hora de fazer, na hora de fazer música, né? É difícil falar, diferenciar. Acho que a identidade é uma coisa que você cria. Uma coisa que... É, acho que são mais o lance da timbragem ou às vezes o jeito que você pensa na hora de construir a música. Isso tem, tem muitos produtores que, puta, às vezes os timbres não são mesmos, mas na hora, meio que a coisa de construir são parecidas. Então você, é, então você meio que pensa, acho que esse é o lance da identidade. Os vícios, não sei, acho que vício de produção é, sei lá, mania, que nem, sei lá, ficar dando zoom. É, uma coisa que eu fico fazendo, assim, ou sei lá, sola isso, não sei o que lá. É, acho que vício é que nem tem. Antigamente eu tinha o vício de usar loop. Hoje em dia não uso mais tanto. Ainda uso, de vez em quando, mas acho que pra bateria eu não acabo usando mais. Aqui de bateria não tenho mais loop. Só tipo de prato, assim, essas coisas eu evito usar. É... Fui pego, até um loop aqui. Mas eu acho que é isso. Mais alguma pergunta? Como que foi a adaptação do seu antigo estilo de techno para esse techno mais introspectivo, assim? Como que foi essa transição para você de mudança de estilo? Cara, essa transição ela começou já faz quase 4 anos. Pouca gente percebeu que faz tanto tempo assim, mas quem era mais próximo e ficava ouvindo minhas músicas assim direto percebeu. Não foi uma transição fácil, mas a que nem eu tava falando pra ele é o... Eu não conseguia mais produzir o som antigo. Tinha que me forçar, porque eu tinha 2 projetos, né? O audiovisual com a minha mulher, com a Anne, e o meu solo. Então a gente tocava muito no audiovisual, que era aquele, um bagulho mais característico, né? Era um som mais característico. E aí, como a gente meio que falou, não, uma hora a gente chegou, não, vamos fazer isso. E aí, quando eu for tocar sozinho, eu vou fazer o que, que fluir. E realmente, é o que eu conheço. Eu ia pro estúdio e deixava fluir e comecei a mudar, e mudar, e mudar, e mudar. Então, mais ou menos assim, eu acho que... acho que conforme eu fui tocando mais lá fora, acho que as pessoas foram entendendo mais. Com o término do projeto audiovisual, acho que o pessoal também entendeu um pouco mais. Não sei, foi bem difícil no começo, foi bem difícil, muita crítica, mas deu certo. É o que eu falo, tem que ter persistência. Se você tiver persistência e o seu coração bater nisso, bater forte com isso, uma hora dá certo, tem que persistir. Não é fácil, não é fácil. Eu sou que nem todos vocês, quando alguém me critica eu fico chateado. Tem gente que acha que eu não vejo os comentários de Facebook, eu vejo. Eu vejo tudo. Quando alguém fala merda, eu fico chateado, sim. Quando alguém fala, dá um elogio, eu fico feliz. Então, sou um ser humano, igual a todo mundo, cara. Então, é isso. Essa também é uma outra música que eu fiz. Tem esses dias. Essa também tem bastante coisa de barulho
só pro lance da ambiência que nem ele tava falando. Mas é uma coisa. Tá vendo? É uma coisa meio. Isso por si só já cria tensão. Esse tipo de som. Você tava perguntando da tensão. Às vezes você botar uns barulhos meio loucos assim, subindo o volume, e só subir o volume, estralar, ou aumentar reverso, já funciona. Então, é isso, não sei. A gente tem mais 20 minutos. Se alguém tiver mais alguma pergunta. Aí, ó, o cara das perguntas, ele. Caramba! Pega aí. Cadê? Ah. Que atacar, né? Não, vai, conta aí a parada mais bizarra que aconteceu quando você tava tocando. Puta, tem algumas. Teve o Chapolin Colorado. Conta algumas, essas histórias são boas. Cara, acho que a mais bizarra. Já aconteceram algumas estranhas. Já tacaram um copo de gelo em mim, na minha cara, já tacaram um copo de drink em mim. Mas acho que a pessoa tava muito louca ou realmente não gostou da minha música. O que tudo bem. Ela tá no direito dela. Não foi legal, eu fiquei triste, fiquei puto, fiquei chateado, fiquei louco, quase que saí fora, mas... Falei, não, foda-se, as outras pessoas estão dançando aí, tá todo mundo feliz, então vambora. Já tacaram gelo em mim, acho que uma das mais bizarras foi uma vez que eu fui abrir pra um... Eu não vou citar nomes, fui abrir pra uns gringos de EDM aí, aqui em São Paulo, inclusive. E assim, eu tava tocando com a Anny, a primeira hora foi muito legal, assim, a galera bombando. Mas aí os caras fizeram a gente tocar mais tempo, a gente tocou quase 2 horas e meia. E quando você abre pra uma pista de EDM é completamente diferente. E aí a gente começou, cara, eu tava tocando de tudo, tava tentando fazer de tudo. Toquei todos os hits que eu tinha, até da música do Mario, até a outra, não sei o que lá. Até o momento que eu toquei a Blue Monday do New Order e não funcionou. Aí eu falei, bom, vou embora. E o pessoal começou a tacar gelo na gente. Aí a gente falou, ó, os caras já tinham chegado, eles não queriam entrar. Eu falei, ó, produção, a gente vai ter que ir embora. Foi a primeira vez que eu saí do palco. Então foi uma das coisas mais bizarras. Mais bizarras mesmo, assim, no modo negativo. Agora, acho que no modo positivo tem várias, né, que são muito engraçadas. Esses dias a gente chegou num clube e tava, tipo, dançando em cima da mesa, um Chapolin Colorado com vodka energética dando na boca da galera. Era carnaval. E foi engraçado, foi engraçado. Não sei, é difícil, não tenho uma memória muito boa pra esse tipo de coisa. Não sei. Ban, você tem alguma pergunta, Ban? Tem? Opa, não, então? Oxi. Não, ninguém? Bom, beleza. Na hora de compor, questão de arpejo, assim, você usa alguma técnica? Você pensa antes de fazer? Ou vai clicando? Você faz som onde? Você faz som no Ableton? Tá. Eu vou mostrar pra vocês vou abrir a do Mob de novo, que eu tenho um arpejo lá que é interessante. Ou então eu vou abrir um arquivo novo, vamos fazer do zero. Vamos fazer um negócio, vai. Vamos mostrar um pouco pra vocês, mas não vou ficar só. Faz aí, trilha, obrigado, Lord, por doidança aí. Vou chamar o Michael Jackson pra pôr. Michael Jackson não morreu. Acho que não morreu, certeza. Ele e o Elton. Posso fazer. Aquela música também acho que não combina muito com o arpejo, mas vou fazer. Boa ideia. Vamos lá. Eu vou abrir aquele arquivo que eu comecei com vocês aqui do workshop. Porque aí... A gente tenta fazer uma coisinha interessante. Eu não vou abrir o Diva não, vou fazer no SH que também ele é mais fácil. Ele é mais prático. Vamos lá. Tá. Beleza. Tá pronto. Brincadeira. A gente mexe um pouco no envelope. Alguém aqui manja de síntese? Eita porra. Alguém aqui manja de síntese? Mais ou menos, tá. Não, mas vocês entendem, né? Envelope, filtro, essas coisas. Tá, não, beleza, só pra não... Tá bom. Geralmente quando eu faço um arpejo, depende do som, mas esse é um som mais característico e tal, meio... Até podzinho, vamos dizer assim. Eu tento deixar o... O que eu tô fazendo aqui? Tá no startup, mas é no envelope ali que eu tô mostrando, tá, gente? Você tá vendo que tá mexendo aqui, né? Todo mundo tá vendo onde que é o envelope, né? Tá bom. Deixa eu fechar o filtro. Muito melhor.
Beleza. Vou fazer um dózinho safado, que é uma escala mais fácil. White noise, que não faz mal pra ninguém. Venâncio, você falou do arpejo. O Logic tem isso aqui, que é um arpejador, que ele me ajuda muito. Deixa eu tirar um pouco do grave aqui pra não, vocês não ficar sofrendo. Então, basicamente, sei lá, eu faço um acorde. Jesus Cristo, tá alto. Beleza, desculpa, tô vendo puta luz. Vamos lá, vou baixar um pouco mais. Aqui a gente tá em dó. É bem simples, eu faço uns acordes que eu quero, tipo, às vezes, sei lá, boto 5 notas. Aí eu fico testando as possibilidades aqui, ó. Necessariamente uma trilha, que eu tô apertando 4 notas. É, pode ser, eu não entendo, eu não sei. pode ser. É, ó, que eu tô tocando dó, eu não preciso pra vocês verem. Aqui, ó, tô tocando dó, sustenido, fazendo um acorde menor de dó. É super simples, gente, é muito fácil, não tem segredo. É, eu perguntei pra você se você faz no live, porque eu acho que o live também tem essa ferramenta, né? Então, eu nunca mexi, eu sei que tem algumas ferramentas, que isso é uma coisa que o Logic 10 implementou que ele não tinha antes. Graças a Deus que ele tem isso agora. Microfone. É, então, é por causa do negócio. Microfone. Não deu pra ver onde que você tava mexendo. Qual... Do que você diz? Mexendo onde? Oitavas que você tava aumentando. No arpejador? É, no arpejador, mano. Porque eu sei. Então, ó, vê o que tá mexendo ali, ó. O variation, tá vendo? Ah. Deu jeito? Ou no octave range. Que são quantas oitavas eu quero fazer no arpejador. Isso é uma coisa que eu... É engraçado você mudar esse arpejador, porque eu ouço assim muita música hoje em dia. Tipo, toda música tem arpejo. Isso tá super na moda. Se é bem feito, é super legal, mas também é uma coisa que... Uma dica que eu dou pra vocês, sejam bem criativos quando forem fazer arpejo, porque muita gente tá fazendo feito arpejo. Que nem eu. Hoje mesmo recebi uma promo de uma label que é grande, é boa, e eu ouvi e falei, pô, mais uma música de arpejo que é igual a todas as outras. Então... É legal você usar ele como complemento, ou se você fizer, tipo, umas notas assim, fudidaças, que nem o Bodzin faz sempre. Ele pra mim é o mestre do arpejo, ele sabe fazer como ninguém. Ele basicamente acho que usa esse. Acho que ele usa o live agora. Ele usava o Logic antes, mas agora ele usa o live. Então, mas ele é muito nóia, ele faz nota por nota, ele já é mais. Como? Claro, faz sentido. Mas eu acho que o álbum dele inteiro ele fez no live. Não, no live. Eu acho. Falei. Sobre arpejo também, o que você acha do Opus, do Dark Pride, que é outro estilo, mas ele fez praticamente em arpejo, a inteira, né?
Então, um arpejo desse é genial. A música é um arpejo muito bonito. O track dele. É absurda, né? É muito bom. Então, ele usou o arpejo de uma maneira muito criativa. Ele começou com o BPM lá embaixo, fez um arpejo. E ele não fez só um arpejo, ele fez uma cadência de notas, né? Uma coisa que até é uma coisa de... Que tem uma métrica doida, assim, é muito legal. É, um 6x4. Não chega a ser 3x4, mas é... Porque ela é uma 4x4, mas a métrica da melodia seria um 6. De 6 de volta, 6 de volta. Não sei em tempos de música como é que seria isso. Mas é. Mas é bem. Ah, ele quer falar, o menino. Fala, garoto. O cara que tá me salvando também. Número 2. Já acabou a pergunta? Já. Já. Tá respondido? Você vai me responder se é brisa minha ou se. É brisa de fato sua. Existe. É brisa sua. É isso que você fumou antes de vir pra cá. Não. Vermelho, coitado, gente, tadinho. Não, porque pode ser realmente. É, olha aí, ó. Sei lá, numa apresentação sua e de repente algum efeito ele vem aqui do lado e ele cai pro meio e. Sei lá, ele some no meio. Como assim? Ele começa dos lados, nos sides, tá. No estéreo, e daí ele vai sendo jogado pro meio. Tá. Pode ser brisa minha, pode ser que você faça isso conscientemente, ou eu suspeito também que pode ser coisa do master, não sei. É algo tá, mas eu não entendi essa de pergunta. É ambiência de som, sabe? Ambiência tá. Sonora. Você pegar um efeito e jogar ele... É isso, ele vem fazer um estéreo jogo de pan, e... Fazer um jogo de pan, assim, de estéreo. Sim. Pode ser, às vezes eu faço, é raro, mas às vezes eu faço, sim. Varia muito. Seu, é... Não sei se é algo meu, eu raramente faço conscientemente. Pode ser que o sample que eu pegue, às vezes tem, porque eu não fico 100% atento nesse estéreo. Se for um estéreo muito aberto, que vai. Isso. Não sei. Pode ser brisa pode minha. Pode ser então. Brisa sua. Eu falei, ó, já sabia, brisa sua. É brisa minha. Brisa seu pensamento. É, o que você tomou na festa você também vê, né? Porque você vem do lado direito ali, ó. Não, brincadeira. Tadinho. É muita cerveja. É, pode ser. Eu uso sempre, eu uso sempre esse delay que ele é estéreo ping-pong, que ele vai de um lado pro outro, pode ser isso aí. E eu uso nos efeitos sim. Isso, então pode ser. Que ele vai de um lado pro outro. Obrigado, me salvou aqui, né? Foi uma boa observação. E, bom, eu acho que o nosso tempo está quase se esgotando. Dá tempo de fazer mais uma pergunta. Vamos ver quem vai me salvar agora. Não, brincadeira. O rapaz. Da pupila grande, não, brincadeira. É você ou era você? Era ele aí de trás. Não, é você? Ah, eu tô brincando, não é pupila grande não. Porque né, tem que fazer a piada. Tem que... Fiz uma análise do seu beatboard. Mano, do o cara top 10. Tá fazendo ali, mano. O cara tá até. Não! O cara é um top... computador. Do top 10 aí do beatport. Só a variação de BPM, né? A gente vê que tem 123 a. Mas você diz das minhas músicas ou das músicas não, das gerais? Suas. Do seu. Do meu seu, top 10. Seu top 10. Tá. E aí, assim, a pergunta que eu faço. É, você vai mexendo durante o... Você tá fazendo a música. Você mexe no BPM? Não. Você começou no 122. Vai acabar no 122. Vai até o final. Vai. Só se é que nem a Opus, que nem ele falou, se é uma coisa muito proposital, que eu vou começar no 90 e vou até o 128. Não sei. Um exemplo, X. É, mas não, é só... Geralmente eu mantenho um BPM só. E acho que é. Por favor. Queria agradecer vocês mais uma vez por terem vindo aí. É, desculpa a minha timidez, que nem eu falei, isso aqui tá sendo um puta desafio pra mim. É, tô muito feliz de poder compartilhar, de ter ajudado vocês de alguma maneira. Espero ter esclarecido algumas dúvidas, ter ajudado de alguma maneira. É, obrigado a vocês, porque sempre quando tem um bate-papo, sempre tem uma troca legal. E nunca se esqueçam de quando vocês atingirem o que vocês querem, se puderem ajudar outras pessoas, que é uma coisa muito importante, é uma coisa muito... Que nem eu falei no começo, acho que é o que move a gente, então acho que todo conhecimento só é válido quando ele é compartilhado. Muito obrigado. Valeu aí, isso aí. Valeu. Que eu quero ver.